Família, vou mostrar aqui para vocês. Aqui está a loucinha do almoço e o bolo que eu mostrei para vocês. Gravei sem meu marido perceber, depois que ele viu que eu estava gravando, e consegui gravar aqui bem rapidinho para mostrar para vocês. Nem consegui mostrar para vocês aqui como que ele fez esse bolo. Na verdade é assim, eu queria que ele fizesse o bolo para fazer um desafio, porque eu falei para ele outro dia para ele fazer um bolo para ver se ele consegue fazer. Outro dia ele fez com o meu auxílio, porque eu acho que eu tava, se eu não me engano, eu tinha tido o Theo, Samuel, e não tinha como eu ficar mexendo na cozinha. Ele deixou aqui essas cascas, tem que tirar. Então deixou essa sujeirinha aqui, mas não tem problema, o importante é sair bolo. É a sujeirinha aqui que eu vou limpar agora, família, porque é assim, Ricardo Melo, quando ele resolve fazer alguma coisa, ele faz. Então, como ele falou que queria comer um bolo, eu sempre faço bolo. Mas justamente quando ele falou que queria um bolo, eu estava editando um vídeo. E ele, com vontade de comer bolo, ele mesmo foi fazer o bolo. Então, vamos aí esperar um pouquinho. E você, por enquanto, deixa aí no comentário. Será que vai dar certo esse bolo? Deixa aí no comentário para a gente saber. Qual a opinião de vocês? Você acha que deu? Ficou bom? Eu vou falar, realmente, quando tiver pronto, eu vou falar pra vocês como que ficou o bolo. E fazer uma limpezinha e volto a falar com vocês. Pronto, família. Já limpei aqui a pia. Já tinha passado, inclusive, até falei com vocês no vlog, num dos vlogs anteriores, da semana passada. Eu passei um cloro na pia, então a pia já está limpa. Só passei um detergente agora, depois que eu lavei toda a louça. E tá tudo limpinho. Lavei a torneira também. Aqui tem as garrafas para encher. No canto, família, eu já deixo o leite e o Neston, o Mucilon do Theo Samuel. Daqui a pouco, inclusive, ele vai acordar com fome e eu tenho que fazer também para ele a mamadeira. E agora esse lixo eu vou colocar lá fora. Honey, I'm perfect. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we like. The world is waiting. Estou mostrando para vocês aí um pedacinho do filme O Dia que a Terra Parou, que estávamos assistindo à tarde. Tive que tirar o áudio por causa do YouTube. Então mostrei para vocês aí somente um pedacinho desse filme para vocês acompanharem. E também estou mostrando para vocês uma cama posta, lindinha e charmosa. Estou mostrando para vocês a fronha que eu comprei no vendinho de comprinhas, eu mostrei. E também Theo Samuel mimiu à tarde. Estava muito cansadinho, como sempre, brinca muito, assiste desenho. Graças a Deus, é uma criança que tem muita energia. E tem que descansar um pouquinho, tem que relaxar. Então, Teteu relaxou um pouquinho. Ficou ultra, super relaxado, família. Vamos agora ver se o bolo do Ricardo Melo está aprovado, família. Agora eu vou desinformar. Um
um suspense para ver se não tá agarrado esse bolo aqui no tabuleiro, família. Ricardo Melo tá ali sentado, tranquilamente, com medo de desenformar o bolo. Falou, amor, vai lá, por favor, desenformar o bolo. Ele fez o pior, família, quer fazer o bolo e agora tá com receio de desenformar o bolo, nunca vi isso. Não acredito. Ó, família, o bolo ficou, pela primeira vez, do Ricardo Melo, ficou lindo. Só que eu tenho que virar o bolo, família, tá do lado contrário. Vou pegar um prato aqui. Família, mostrar pra vocês aqui. Eu estou gravando pra vocês aqui no outro dia. E o bolo, será que deu certo, família? Com certeza deu. Vocês ficaram na dúvida aí? Esse é o bolo, na verdade, é a metade do bolo, porque eu comi aí uns dois, três pedacinhos. E Ricardo Melo também adorou o bolo. Aí eu fiz aqui uma mesa posta. Se vocês viram aí no outro vídeo de comprinha, se não viram, eu vou deixar aí pra vocês aí na descrição. Que eu comprei esse pratinho aqui para fazer mesa posta. Comprei essa argolinha que eu mostrei para vocês. Esse negócio aqui de guardanapo, de boca, de tecido. E xícaras, família, que eu tenho que comprar mais para combinar, para fazer outras mesa postas. E quem não segue a Família Mello no Instagram, vou deixar aí embaixo para vocês acompanharem a Família Mello aí na descrição. Sempre você vai acompanhar a Família Mello aí, alguma dica, você que é dona de casa, alguma coisa simples, mas que toda visita, se a visita for na sua casa, família, e você fizer uma mesa dessa, ela vai sentir honrada de ter uma mesa bonita, arrumada, uma mesa decorada, e com certeza vai agradecer pelo carinho. Então é isso, aqui eu deixei um suquinho, sobrou um pouquinho de suquinho de manga, que eu fiz ontem à noite. Então é isso, família. Uma frutinha ali, abacaxi, uva, biscoito. Então vamos parar de conversação, vamos agradecer a Deus por esse café da manhã maravilhoso, que Deus nada tem deixado faltar a nossa mesa. Então vamos ser gratos a Deus por tudo que Deus tem preparado para nós. Então, como diz o Salmo 23, um salmo muito conhecido, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará, ou seja, nada nos faltará. Então vamos então comer aqui esse bolo que o Ricardo Melo fez. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, família, ficou ultra super aprovado o bolo do Ricardo Melo. Vou mandar um recado aí pro Amarildo da família Firmino, que fez aí um bolo. Eu até comentei aí no vídeo que eu ia desafiar meu marido a fazer o bolo. Família, ele chegou a fazer por conta própria. Então, só quando eu vi, ele já tava já praticamente fazendo um bolo, já misturou, como eu mostrei para vocês aí anteriormente. E só consegui pegar mesmo a gravação dele mexendo o bolo, já colocando na forma e colocando lá no forno para cozinhar. Mas está maravilhoso. Vou tentar colocar aqui embaixo na descrição para vocês a receita desse bolo. Esse bolo ele pegou aí através aí do. Internet. Vou deixar aí embaixo na descrição para que vocês tentem fazer esse bolo aí. Mas é fácil, não tem coisa não, um bolo que você coloca no liquidificador. É bem fácil. Mas espero que vocês gostem também, que gostou desse bolo. Porque, ó, tá aprovado, amor. Nota 1000 o bolo. Muito bom. E eu continuo aqui na minha reeducação alimentar, família. Por isso que eu comi, cheguei a comer três pedacinhos de bolo. Então, eu controlo. Ou seja, eu como bolo agora de manhã, à tarde eu como bem pouco. Então, assim, eu vou conseguindo até mesmo ou emagrecer ou manter o meu peso. Mas, graças a Deus, estou me sentindo bem melhor do que antes. Consegui emagrecer. Também, nos próximos vídeos, eu vou contar também como que eu consegui emagrecer mais de 2 quilos em um mês. Eu vou contar para vocês também esse segredinho.
Até o Samuel não apareceu aqui nesse café da manhã, porque até o Samuel ainda está dormindo. Já é mais de 9 horas da manhã, família. Mas mostrei para vocês aí um pouquinho do Theo Samuel. Queria também colocar o Samuel aqui na mesa, sentado, como eu já mostrei para vocês. Mas o bebezinho está cansado. Estava comprometido ontem, como sempre, adivinha a família com um desenho. Vamos ficar por aqui. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Se gostou aqui desse conteúdo, dessa receitinha, não esqueça aí de deixar o like aí embaixo, se inscrever no canal e ativar o sino de notificações para receber no vídeo. Um beijo no coração de vocês. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau! Família, depois que eu terminei a gravação, encerrei com vocês. Quem acordou? Que é o Samuel, acordou todo cabeludo, né, meu amor? Ainda vai tomar café? Fala pra família que você acordou quase agora e vai tomar café. Família, eu tava dormindo muito, eu tava com muito sono. Não deu pra participar do vlog, não, tá bom? Mas pode deixar que no próximo eu participo. Eu gosto de participar do vlog. Eu também faço parte da família Mello, eu gosto de participar do vlog. Esse aqui é um pedacinho que a minha mãe vai colocar aí pra vocês, um pedacinho eu fazendo bagunça, eu já pintando os canecos, já querendo destruir tudo. Aí aqui tá sem internet, família. Não tem como eu ver desenho, mostrar pra vocês aqui como é que tá. Tá rodando aqui, tá parecendo até uma barata tonta essa internet, não tá funcionando. Então eu tô aqui brincando, já que não tem desenho pra me assistir. Fazer o quê? Agora eu vou ficar brincando um pouquinho, vou arrumar um carrinho aqui e tal, vou brincar de brinquedo. E eu tô assim, tô todo feliz da vida. Porque eu sou criança, criança é feliz. Tá vendo quem no canto, amor? Tá se escondendo de mamãe? Você tá se escondendo da mamãe? Eu tô me escondendo, família. Eu gosto de ficar escondido. Eu sou bonito, família. Deixa aí no comentário. Voltou a ser criança, tá engatinhando. Que isso, meu amor? Família, eu gosto de fazer muita bagunça, tá? Não liga pra isso não, tá bom? Eu sou assim mesmo. Vou mandar um beijo pra todo mundo. Beijo, todo mundo! Beijo gostoso, meladinho, de molango do Teu Samuel. Beijo, vou ficando por aqui que eu vou tomar café ainda. Esse sorriso do Teu Samuel, sorriso gostoso, cabeludo. Tchau!